Chama para mim, Fantônio Pesso, uma briga em família no distrito de Santo Antônio do Mucuri, zona rural de Malacacheta, terminou com um homem morto. Briga em família. O suspeito do crime é o padrasto da vítima. É. Fantônio Pesso, conta pra gente sobre, se é que podemos dizer, Fantônio, a possível motivação desse crime. Do que se trata, hein, meu amigo? Boa tarde pra você. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Boa sexta-feira a todos. Nicomedes, essa situação já se arrastava há cerca de 5 meses, de acordo com o que foi apurado pela Polícia Militar. Os militares foram até o local e encontraram a vítima morta. Em seguida, fizeram os levantamentos, encontraram o suspeito e foram apurar a situação. De acordo com o que foi escrito, relatado, o autor, o suspeito e a vítima já tinham uma indisposição, já vinha uma indisposição entre os dois há cerca de 5 meses. Isso porque a vítima, filho de uma mulher que era namorada, tinha um relacionamento, convivia com o suspeito, ele estava insatisfeito com essa situação. E a todo instante, ele, nos últimos 5 meses, ele tentava de todas as formas interromper esse relacionamento, fazer com que o suspeito não tivesse relacionamento com a mãe dele, e aí vinham na questão, no âmbito do atrito verbal. Troca de ameaças, mas a partir daí, ontem, o que aconteceu, o que ninguém esperava. Novamente um atrito verbal, e aí os dois entraram em luta corporal, e num determinado momento o suspeito se apoderou de uma faca que estava sobre a mesa e golpeou a vítima. Em seguida, ele saiu do local. A vítima, infelizmente, não resistiu aos ferimentos, morreu. E Nicomedes, imediatamente a polícia fez os levantamentos, conseguiu prender o autor, que foi levado para a delegacia. Em princípio, até agora, pelo que foi apurado pela polícia, a motivação seria a insatisfação da vítima do relacionamento do suspeito com a mãe dele. E isso se arrastou por cerca de 5 meses. Só que ontem a situação se agravou e aí terminou num crime de homicídio, né, Nicomedes? É, Fantônio, a gente lamenta porque é uma questão envolvendo família, né? Ambiente familiar, né, Fantônio? Qualquer tipo de violência já é complicado para a gente assimilar. Agora, num ambiente familiar, briga entre irmãos, pai e filho, mãe e filha, enteado e padrasto, madrasta e enteada, avô e neto. É, Fantônio, eu ia falar aqui, Fantônio, paz para Malacacheta, meu amigo. Pelo amor de Deus.